famílias vivem aqui nessa aldeia, Danaru? Pois é, 950 pessoas. Qual que é a principal festa de vocês aqui hoje, cultural? Chama Festa Retocan. Retocan é uma festa de iniciação do menino para a fase adulta, né? A mulher que faz, né? Para a criança, que vai preparando a festa de Retocan, né? Que é a festa muito importante para nós, Retocan do Aruanã. E o menino está tudo feitado, preparando, esperando a festa que vai que acontecer. Está formando aí um guerreiro. É um guerreiro. Está ensinando para ele os modos dos antigos. Durante muito tempo, o índio foi colocado isolado. Tentando proteger a sua cultura, na verdade, o escravizou a um modo de viver que hoje muitos suicídios estão acontecendo nas aldeias. A gente chora, porque morreu muita gente aqui filmada. Teve muito suicídio. E eu, como cinegrafista, né? Eu registrei todas as imagens, momentos deles. Queira ou não queira, nós estamos cercados por tecnologias não indígenas. Não tem, indígena. Como lhe digo. Nós temos que aprender a administrar, aprender a economia, aprender coisas do branco. Ao mesmo tempo, preservar a nossa cultura também. Alambuca, alambuca, o adeque darubederi, durirubemã, o adeque darubederi, jaran, durião, conarema, durimambu, durimambu, o adeque darubederi, jaran, anjuilirare, cu, cu. E essa música significa? Significa que eu não sou branco, eu sou índio que nem eles.